estava voltando com as compras do jantar. Eu esbarrei num mendigo, todo sujo, maltrapilho, assustado. Mas ele fez alguma coisa? Te ameaçou? Não, não, senhor. Não fez nada. É que esse mendigo era o Flávio. Não tem notícias do Flávio, Abes? Ele me pareceu perturbado, doente. E por pior que ele tenha sido, senhor Adolfo, ele merece ser cuidado.